destruíssem o nosso cover, pá. Não, isto aqui este mapa é bem injusto. Olha, está um jeep na D. Atenção. Isto é bem injusto para os. Porquê? Porque é bem difícil de segurar. Não, não, então aquele armazém é enorme, tem bué de cover, meu. Por qualquer pessoa conquistar aquela merda. Ah, nesse sentido é, nesse sentido de ser a primeira bandeira. Tem bué de cover, meu. Tem bué de cover, meu. Para nós é um bocado fodido. Um gajo, ir lá. Olha bem, está um tanque na D. Está aqui um no C. Eu ia ao C. Está um, não, estão três. Estão aqui três no C, meu. Foda-se. No C ou no D? No D? No C, onde tu estavas. Olha, com o tanque. Onde tu estavas com o tanque. No outro lado, deve estar um. Ah, está aí um marcado. Está atrás de nós. Atrás da casa estão sei lá quantos. Matei sei lá quantos gajos aqui no C, meu. Boa. Antes de matá-lo do que eles me matarem a nós. É. Acho que mais ou menos agora podes reparar o tanque. Olha. Aqui é outro, está aqui outro tanque casinha, em frente ao C. Em frente ao lado mesmo. É, está aí o gajo, está-se de começo. Olha bem. Olha, eu sumi. Sai um corno, sai um corno com C4. Pois está, foi para trás aqui. Sai dois, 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 estão dois. Já matei um e o outro vem buscar. Está aí, está aqui o gajo. Já matei, já matei, já matei. A não ser que haja mais algum. Olha, está um ao pé do teu tanque. Está um ao pé do teu tanque. Já foi, já vi. Ah, bombeiro. Olha, foda-se. O tanque já foi. Não consegui. Só disparado onde, cara? Eles estão disparados ali do construction. Vamos para ver, vamos para ver. Olha, olha, viste? Olha, está aí o gajo na construction, tá? Consigo fazer o spawn ao gajo. Tem um gajo que não se perde. Matei-o, exato, vou. Venha ao D. Vou aqui por trás, ver se está tudo bem por aqui. Olha bem, bem tanto. Bem tanto para aqui. Estava aí um, atrás está do aqui, tá. Está um contentor, eu matei. Ei, tantos tiros. Ei, estamos a perder o C outra vez. Boa, está-se pá. Vou perder o C. Já. Estou a caminho do C. Estamos a perder o C, o D, mas é. Está bem? Sim, sim. Estamos a perder o bem, estava um gajo, estou aqui um gajo na casa naquela casa da bandeira ao lado, olha. Saiu agora, Johnny, traz-te nas tuas costas. Pô, se eu estou aqui sozinho, estamos a perder a bandeira forte e feia. É, eu acabei agora mesmo de sair ao pé de ti. Pô, esses gajos estão ali no prédio em frente, naquele prédio em construção. Eu estou a ouvir gajos aqui deste lado, Luni. Estão por aqui. Cara, já foi. Já nem foi tá. Não morri. Vem buscar ali, tenho. Puta que pariu, pá. Nem de propósito. Tá aí, já ouvi. Só mesmo com o all hack esta merda. Oh, estão três gajos aqui no C, meu. Ora bem. Não morram é todos agora. Não, quer dizer, eu vou tentar buscar um. Ok, nem vou ter contigo, espera aí.
Onde é que queres ir? Pá, ponto. Ué, vai para o B. B? O B. É o sítio mais longe, eles não aparecem lá com tanta facilidade. Estamos a perder o E também. O E é uma bandeira chata como o caralho. E aí, Gabo? Ainda estás bem, ainda estás bem. Estou. A merda não foi feita para aterrar de lado. Consegue reparar? Não tenho reparo, estou último em minas. Vamos já para o D. Olha, este gajo é a nossa squad, o Kawaz. Também é da minha friend list, pelo menos. É um bom jogador, ao menos. Acho que sim. O quê? Foda-se, não, estes gajos são fantásticos. Este gajo para no meio da rua, a suporte. Parar para mim e saquem-me fora do L e não se mexe. Uma confiança brutal. Uma confiança brutal, na boa. Tudo nosso. Foda-se. Tem que pôr umas minas por aí. Estavas aqui, estava a ouvir aqui um gajo, eu sei que o mataste. Você não vejo ninguém, cara. Vamos lá para lá então, estão todos lá. Estamos a perder o C. Yeah.
casa. Yeah, vinha direitinho, mas direitinho, foda-se, virado para lá onde estava e tudo. Nossa, é impressionante. Mas quando são assim consistentes, pá, custa acreditar. Onde é que ele está, este gajo? Mas está do lado direito da casa. Está aqui, ó. Ah, tinha que vir outros. Fuck my life. E Johnny, foda-se, agora a shitter. E falavas tu, aluno. O que é agora a shitter? À vontade, Jónia. Baixa confiscado. Baixa confiscado. Vais ver eles aí a tentar entrar no teu sistema. Feito cães. A ver se encontram alguma coisa. Onde encontrar feijões. Vou ver se deita ali a casinha abaixo. Olha, está aí foi. Não deu distraction 2.0, mas andou lá perto. Se bem que isto está cheio deles, não? Aí tá, olha ali. Falta, esse gajo não se pode distrair a matar um gajo, vem logo do lado. Vou ver com o Javalena. O gajo não tem smoke. Foda-se. Moltou a javalena. Ele vem com o javalim, pá, manda-lhe com um porco. Olha, é. Porco é aqueles volantéis, aqueles bem gordinhos. Um porquinho preto. Tens um javalim, toma lá um porco. É um javalim, e há vontade, aqueles bravos. Não, mas temos que ir aí confiscar esse sistema ao Johnny, mano. Haja a maneira de ir para levar para o log, entrar no sistema que o Johnny tem cheats, mano. O homem... Olha para esse filho da puta, este gajo é que tem cheats. Foda-se, cair no meio do prédio em ruínas, o gajo vai buscar exatamente ao sítio onde estava. Deve ter muita sorte. Foda-se. Impressionante o awareness destes gajos. Dias da WXP então. LOL. É sempre a bombar. Deve se conseguir mais até um L abaixo. Perdemos o C. Só vejo merda a arrebentar a minha volta e não faço nada. Ai, foda-se. Estou sozinho, foda-se. Pick up your meds. Ora, 3 aqui. Olha, está todo o pessoal lá para trás, meu. Eles vão rapinar as bandeiras todas, meu. Daí que eu estou a minar o ar. Não sei, já não vai valer a pena voltar para trás, pô. Ah, sim, está menos 8 tickets à vontade. Então, o que é que este gajo anda a fazer? Eu nem tinha visto. Quem? Eu ando contigo, não tinha visto. Outros gajos, sabe-se meter? Hoje estou com a sensação que os rounds são um bocado para o gordo, não é? Este só tinha 300 tickets. Estava bem. 300, não? Já. É puta loucura. Bota o teu rolo.
184. Tem bot, certeza, aquela merda. Quem? Aquele gajo ali em primeiro, 18-4, foda-se. Como é que é possível, meu? Só com embote.